Hidroelétrico. Hidroelétrico. É hidroelétrica? É. Então, que te fica no Culuene, né? Tá, peraí, explica, por favor. É, isso aí, é, ele fica Rio Culuene, lá pra cima. Acho que tem... É cento e pouco quilômetro, fica lá. O lá, quê? É esse tal de elétrica, né? E fica lá. Exatamente onde fica um sagrado. Sagrado. Fica bem em cima do sagrado. Ele fica a 6 quilômetros do sagrado, né? Onde acontece... É histórico grande isso aí, bastante história. Lá que começou o Quarupi, esse Quarupi que vai acontecer agora amanhã, aqui no Calapalo, lá que começou. Começou lá. Então, por isso que todos nós, tudo aqui do Alto Xingu, reclamam muito isso aí. Reclamaram para que não acontece essa usina lá, né? Então, o que, que é? E a força do branco, né? Tal, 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 tá no pau, no pau. Então, tá lá, até hoje tá lá. Então, o que que aconteceu? Então, esse pedaço já é onde fica esse sagrado, eu acho que vai ser tombado agora. Tombado para não alguém, o branco, não mexer ali. Então, lá começou o Quarupi. Então, aonde está essa elétrica, né? Então, ainda a região daquele sagrado, né? Só 6 quilômetros. Né? Então, ele fica bem em cima. A gente já falou muitas vezes isso aí, né? Então, tá lá funcionando, né? Então, foi muito duro, foi muita luta naquela ali. E este hidroelétrico faz uma coisa com sua água aqui ou afeta outro povo, as etnias, o que faz de outra coisa de violentação? Olha, eu acho que esse que está acontecendo também aqui. Está vendo esse assoreamento aqui, Rio Culuene? Por isso. Só que eles não deixam, né? Não vai afetar nada, então... Tem a marca aqui, tem marca do água aqui, tá aqui, não vai afetar nada. Então eles falam tudo isso. Né? Mas isso aí que a gente está vendo, está afetando sim. Né? O raso, tudo, é isso aí. Por que antigamente não tinha isso? Ou esse desmatamento também. Então a maior preocupação nossa é isso aí. Né? Acho que somente nós índios preocupa com isso aqui. Nossa ideia agora. E se um dia que tiver uma oportunidade grande, a gente quer só reservar uma cabeceira. Preservar a cabeceira, toda onde nascer do rio. Bacia do Xingu tem que ser preservada. Isso é nossa luta ainda. Vamos lutando a isso. Para ver aonde a gente conseguir isso aqui, vamos fazer primeiro lugar isso aqui. Preservar tudo a cabeceira do rio.